O Pelotão Ambiental da Brigada Militar realizou uma grande operação na noite desta segunda-feira, 27 de março, em uma residência na Ilha Santo Antônio, interior de Camaquã. Segundo a Brigada Militar, foram apreendidos em uma residência 3 armas de fogo, mais de 560 munições calibre 12, mais de 2 mil metros de rede de pesca, 15 apitos para chamar animais silvestres, 2 suportes para armas de fogo, mais de 30 quilos de pescados variados, 20 pedaços de rolhas para confecção de munição, um medidor de pólvora, um colete camuflado com porta-cartuchos, 70 buchas para confecção de munição e vários outros objetos usados para caça e pesca, além de um reboque e uma caminhonete Eco Sport prata. Durante a operação, 2 homens foram presos em flagrante e conduzidos à Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento de Camaquã. Os indivíduos, identificados com as iniciais JNF e MCF, foram encaminhados ao presídio, onde ficarão à disposição do judiciário. Eles são pai e filho, e a polícia suspeita que eles revendiam a caça e munição na região.